acontecendo com relação aos chineses e o Tardelli. O namoro começou com o Tardelli, aí foi parar no Goulart. Isso é o quê? É time fechado. É desistência ou não? Vamos saber primeiro, Fael, do outro diretor de futebol, Eduardo Maluf, se há ainda uma negociação envolvendo China e Tardelli. O Tardelli, nós tivemos uma proposta oficial do clube do Cuca, do Shandong, e que foi uma proposta que não agradou ao Atlético. E o nosso presidente fez uma contraproposta para eles, e até o momento eles não se manifestaram. Fael, que contraproposta foi essa do presidente Daniel Nepomuceno para o Shandong Luneng? É aquilo que eu falei no programa outro dia, o Atlético não vai liberar o Tardelli de graça. Além do time do Cuca, outro time lá, o do Marcelo Lippe, se eu não me engano, na China, estava querendo o Tardelli, só que o Atlético não vai aceitar liberar. Se o Goulart vale 15 milhões, o Tardelli vale 90. E é isso que o Atlético quer impor, porque o Tardelli é seleção. É por isso que não vai vender. Sabe por que não vai vender? Está superfaturando um negócio que não vai. Aqui, agora eu que vou falar nesse... Aí, ó, camarada pega e já estraga o negócio. A fase do Cruzeirense é essa, pega e estraga, mas falando sério, gente, o Atlético, esquece esses caras aqui, vamos falar sério, o pessoal de casa entender. Tardelli, você tem contrato com o Atlético, eu sei que você tem uma proposta muito boa, só que você tem que falar pro chinês, tem que ser interessante pra você e pro clube, não adianta ser interessante só pra você. É só isso mesmo que eu quero. Continua falando aí, senhor. Você não tá vendo que o chefe tá pedindo agora. Já que você não quer falar, eu vou falar não, então. Chega. Eu posso apertar esse Eu quero perguntar aqui, um negócio pra vocês dois. Gol de porco vale? Daqui a pouco a gente fala. Toca, Léo. Beleza.